Cadê o 3? Aí, volta. Agora, Sofia, risca para mim o número 10. Tá. Cadê o 10? Volta lá. Augusto. Augusto. Quanto é 3 mais 3? Seis. Então vem achar o 6. Deu 6. Muito bem. Volta lá. Sofia, quanto que é 2 mais 3? Muito bem, volta lá. Augusto, quanto que é 10